Existem mais de 100 mil pessoas em situação de rua no país. Na capital paulista, de acordo com o último censo da prefeitura, quase 16 mil estão nessa situação. Hoje, a pastoral de rua da Igreja Católica organizou uma festa de Natal para acolher quem passa por tanta dificuldade. Um café da manhã de Natal com direito a panetone, sanduíche e frutas. Nesta igreja, na zona leste da capital paulista, as pessoas em situação de rua desfrutaram da primeira refeição do dia depois da missa. Aqui na casa de oração do povo da rua, entre o café da manhã e o almoço, tem uma doação de presentes. Só que as pessoas não apenas ganham os presentes. Nesta roda, cada um que é presenteado tem a chance de também presentear. A ideia é que as pessoas se sintam incluídas e lembrem de compartilhar com o próximo. O que eu tenho para falar para o povo de rua? Que eles são minha família, são meu amor. Eu morei 18 anos junto com eles no meio da rua. E Deus pede o que para mim? Cada rua de São Paulo, eu dou meu testemunho e dou um abraço em cada um deles. Os preparativos para o almoço de Natal começaram ontem pela manhã e se estenderam até às 3 da madrugada de hoje. É muito gratificante fazer isso para eles, para as pessoas que não têm aonde comer, não tem família, não tem um almoço de Natal. Eu preparo com muito carinho, muito amor e gosto muito do que eu faço. Silvia viveu em situação de rua por 30 anos. Mãe de 8, hoje ela mora numa pensão, mas continua vindo à casa onde recebeu ajuda. Chega doação de roupa, eu ganho. Ele também, a Ana Maria, me deu um enxoval. A Marisa, assistente social da Santa Casa, me deu um enxoval. À frente da pastoral do povo da rua, o padre Júlio Lancelotti comenta que a casa reúne uma comunidade de pessoas que circulam pela região e convivem no local durante todo o ano. Como uma família que hoje se reúne para celebrar. Então, deles perceberem e sentirem que não estão abandonados, que não estão sozinhos, que eles fazem parte de um grupo, que eles são amados e respeitados. Cleonice veio há 5 anos da Bahia, em busca de emprego em São Paulo. No almoço de Natal, ela comenta o que deseja para o ano que vem. Felicidade, que todo mundo possa ser feliz, né? Arrumar um trabalho para trabalhar e ter uma casa para morar, né?